Do LM Garage, como vocês viram aí no título, hoje um unboxing bem legal, um dos mais esperados aí, da Weber. É uma Weber 44 original. Aqui o que vem esse suportezinho que vai do lado dela, da Weber. Vem seccionador das borboletas, como eu tô Opala, né? Essas duas buchinhas. O mais importante, a Weber. Weber mesmo, zero. Aqui não vai focar, mas é uma Weber 44. Uma Weber 44 espanhola, certo? É isso, galera, o que vem é isso. Tem essa pecinha que se encaixa aqui. Ela vai se encaixar aqui. Tem essa peça, ela se encaixa aqui, ó, certo? E as duas borrachinhas que vão aqui embaixo. Na Weber 44 original, espanhola, galera. Só não vem as cornetinhas, né? Nas Weber originais não vem as cornetas, ela vem isso daqui, né? Que é para colocar os filtros, né? Que algumas Webers que você compra, quando já são usadas, ela já vem assim, né? Ela vem assim, sem esse negocinho também, mas ela vem sem isso daqui, que isso daqui é um suporte, vamos dizer assim, pro filtro, certo, galera? É isso. Deixe seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo se você gosta de Weber. Então é isso, galera. Falou!